Ah, pra mim é melhor que Vingadores. Olá, bem-vindo ao Fantasma Brasil. Em 1986, estreava nos Estados Unidos a animação Defenders of the Earth. Essa animação foi fruto de um contrato entre o Kingfisher Syndicate e a Marvel. A série estreou em setembro de 86 nos Estados Unidos e já em 1987 chegou ao Brasil. Defensores da Terra foi uma série que marcou época. A abertura era essa daqui, ó. Master of magic spells and illusion. Enemies crumble in fear and confusion. And drink. Defenders of the Earth. Defenders. His strength is a legend. His skills conquer all. Armed with his power, we never will fall. No fear. Defenders of the Earth. Defenders. With our new young heroes proving their worth. Four become eight, defending the Earth. O ditador galáctico Ming resolve que vai invadir a Terra porque o seu planeta Mongor está morrendo pela falta de recursos. Flash Gordon vem até a Terra, onde é ajudado por Mandrake, o mago, e o seu ajudante Lothar. Mais tarde, Mandrake e Flash Gordon vão pedir ajuda de outro herói, o nosso bom e velho Fantasma. A série vai mostrar esse quarteto formado por Mandrake, Flash Gordon, Lothar e Fantasma para enfrentar as forças de Ming. Um detalhe importante é que nesta série, Lothar deixa de lado aquele papel secundário que ele sempre teve nas histórias do Mandrake e passa a um certo protagonismo, o que mostra como essa série estava bem à frente do seu tempo. Cada um dos personagens também era acompanhado pelos seus filhos. Nós tínhamos Rick Gordon, que era filho de Flash. Tínhamos LJ, o filho de Lothar. Tínhamos Jedha Walker, a filha do Fantasma. E tínhamos Keshun, o filho adotivo do Mandrake. A série teve um total de 65 episódios. E as aventuras eram muito interessantes, porque você tinha uma mistura muito rica de ficção científica, aventura, magia. Nós vamos ressaltar algumas curiosidades do Fantasma nessa série. Quando a série chegou no Brasil, causou um problema para a editora Globo, que na época editava o Fantasma, pois o Fantasma sempre foi publicado no Brasil na cor vermelha. E, poxa, 1986, né? A gente não tinha esse mundo da informação que nós temos hoje. Então, até aquele momento, os brasileiros achavam que a cor do Fantasma era vermelho. E aí nós descobrimos que o Fantasma era roxo. Nesse momento, a editora brasileira teve que dar a mão à palmatória e assumir que sempre publicou o Fantasma numa cor diferente da original. A partir de então, o Fantasma passou a ser publicado no Brasil na cor roxa. Algo que talvez tenha incomodado um pouco os fãs de longa data do Fantasma é que houve uma certa descaracterização do personagem para essa série. Nós não vemos ele usando as suas famosas pistolas, até porque o desenho era voltado para criança. Nós o vemos, inclusive, evocando poderes, né? Tem lá o momento em que ele evoca a força dos 10 tigres. Isso não tinha nos quadrinhos do Fantasma, mas particularmente eu não acho que isso prejudica o personagem na animação, não. Os fãs do Fantasma sabem que o Fantasma tem que ter uma certa presença, uma certa imponência. E foi interessante que os produtores tiveram um grande cuidado na escolha do dublador do Fantasma. E isso se refletiu, inclusive, na dublagem dele aqui no Brasil. Originalmente, o Fantasma foi dublado pelo ator Peter Mark Richman. E a voz dele era essa aqui, ó. By Jungle Law, the ghost who walks calls forth the power of 10 tigers. Aqui no Brasil, coube ao Gilberto Rocha fazer a dublagem do Fantasma. Olha como é que ficou. Pela lei da selva, o fantasma que anda invoca o poder de 10 tigres.
Não foram poucas as histórias de defensores da Terra que giraram justamente em torno do fantasma. E a gente vai destacar aqui dois momentos que são importantes. Em alguns episódios aparece Kurt Walker, que é irmão do fantasma. E aí a gente tem até uma coisa que vai totalmente contra a mitologia do personagem, porque Kurt é o filho mais velho. Mas quem assume o manto acaba sendo o caçula, que é Kit. E a gente sabe que isso não acontece nas histórias do fantasma. O filho mais velho é sempre Kit. E Kurt, ele se revolta por não ser escolhido para ser o fantasma, acaba se enveredando pelo caminho do mal e dá um bocado de trabalho. This is my moment of triumph. I will destroy you and take the title that is rightfully mine. Don't you see? This is my moment of triumph. Triumph, triumph. This is your moment. Outra coisa interessante é a filha do fantasma, a Jeda. A Jeda Walker é uma personagem maravilhosa, uma personagem forte. Ela se apresenta, inclusive, com capacidades telepáticas. De acordo com o próprio fantasma, num dos primeiros episódios, foi algo que ela aprendeu com os Bandar, a como se comunicar telepaticamente com os animais. E isso vai, em alguns momentos, ser muito útil dentro da narrativa. Um dos momentos mais bacanas da série é num episódio em que a Jeda acredita que o seu pai morreu. E aí nós vemos ela assumindo o manto do fantasma. É um momento bonito demais, um momento emocionante, e eu vou botar esse trechinho pra vocês. Confere aí. I am the Phantom. É interessante dizer que no dia 28 de setembro de 86, no mês da estreia da série Defensores da Terra, as tiras dominicais dos três personagens principais trouxeram referências ao encontro dos três. É a única vez em que o fantasma aparece nas tiras do Flash Gordon e vice-versa. E é bacana porque depois eles começaram a colocar, né, que aquilo ali foi uma realidade alternativa. Em 2015, a Dynamite publicou uma série retomando a ideia dos Defensores da Terra. Chamava-se King's Watch. Nós fizemos um vídeo sobre essa série. Vou colocar o link desse vídeo aqui na descrição. E a Dynamite não parou por aí. Eles também continuaram explorando a ideia dos Defensores da Terra nas suas séries subsequentes dentro desse selo King. Mais recentemente, nós pudemos ver inclusive a série King's Quest, que mostra, além do quarteto original, agora um quarteto muito diferentão, não vou dar spoilers, mas o quarteto está bem diferente, até porque nós temos dois fantasmas e não um, ainda acrescenta outros personagens, como Príncipe Valente e Dino das Selvas. É uma série muito interessante que vale muito a pena você ler. E é isso, minha gente. Se você quiser conhecer um pouco mais sobre os Defensores da Terra, nós vamos colocar aqui na descrição do vídeo o link para as postagens do blog Fantasma Brasil a respeito dessa série. Curta aqui o nosso vídeo, compartilha nas redes sociais. E se você está chegando aqui pela primeira vez, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, ok? Vejo você por aí, hein?